Olá, queridos alunos do Colégio Santa Rita, sempre projetando competências, né? Liderança além do primeiro lugar. Colégio Santa Rita sempre fazendo de tudo nesse período crítico, né, de pandemia, para levar aula de qualidade até vocês, queridos alunos, certo? A gente daqui, os professores aqui, vocês daí, interagindo e estudando. Tenho certeza que, mesmo nesses períodos de dificuldade, de aulas remotas, tenho certeza pela capacidade que eu conheço de vocês, né, alunos do primeiro A e B, conheço, assim, apesar do pouco tempo, o grande potencial que cada um de vocês tem. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão estar super preparados no final desse período de aulas remotas, ok? Por quê? Porque eu sei que vocês são alunos focados, alunos que realmente estão acompanhando essas videoaulas, né? Estão revisando, aproveitem, as aulas estão aí, não entendeu, repita aí a aula, assista a aula de novo, interaja com o professor pelos grupos de WhatsApp, tire dúvidas, ok? Estamos aqui para ajudar, né? Para ajudar nessa formação acadêmica de vocês, ok? E pode deixar que quando as aulas presenciais retornarem, vamos retornar com todo o vapor e recuperar esse tempo, que não é um tempo perdido, né? Mas é um tempo aí diferente, tempos diferentes. Então, pessoal, na aula passada a gente viu a questão dos solos, né? Vimos a questão dos solos e agora, continuando a nossa aula, vamos falar de um assunto também extremamente importante, que cai demais nas provas do Enem, que é extremamente importante para as nossas vidas, né? Sem esse tipo, eu vou dar uma dicasinha aí sobre o que a gente vai falar, ó. Certo? Sem a água, né, a vida no nosso planeta, com certeza não existiria. Então é hoje que vamos falar sobre a hidrosfera, né? A água no nosso planeta, né? Será que a água está aumentando? Será que a água está diminuindo? Vamos falar sobre isso hoje, pessoal. Então vamos lá, ó. A atmosfera, a hidrosfera e a litosfera dão origem à biosfera. Ou seja, podemos observar aqui, ó, na figura, que a biosfera está na área de contato entre a hidrosfera, a atmosfera e a crosta terrestre, no caso aí a litosfera. A união da atmosfera, da hidrosfera e da litosfera dá origem à biosfera, certo? Então, sem uma dessas esferas, não existiria vida no nosso planeta, né? É preciso a união das três esferas para a existência da biosfera, que é a esfera da vida, certo? Já vimos aí, já estudamos a atmosfera, os fenômenos atmosféricos, né? Os tipos de rochas, solos, e agora vamos falar sobre a hidrosfera, né? A questão aí da água no nosso planeta, certo? A água no nosso planeta. E aí a primeira pergunta, a água no nosso planeta, ela vem aumentando ou ela vem diminuindo, certo? Aí a gente tem que ter cuidado, pessoal. A gente tem que ter cuidado porque, né, a água, ela realiza um ciclo chamado ciclo hidrológico da água, certo? Ou seja, a água não deixa o nosso planeta. Ela vai mudar de estado, uma hora vai estar mais
maior parte no estado líquido ou gasoso ou no estado sólido, mas a água ela não deixa o nosso planeta, então a quantidade de água é sempre a mesma, certo? E por que se fala tanto em escassez de água, em cada vez menos água disponível para o consumo? Isso acontece, pessoal, porque estamos tratando de água potável, certo? Água, a quantidade de água no nosso planeta é sempre a mesma. O que vem diminuindo é a água potável. O que vem diminuindo é a água potável, principalmente pelo mau uso, né? Pelo uso de forma indiscriminada, sem responsabilidade, sem sustentabilidade, ok? Então, a água potável é o que vem diminuindo. Tem muita gente que já diz, mas tem como dessalinizar a água do mar. Tem como despoluir a água. Certo, tem. Mas são processos muito caros, né, ainda. E, consequentemente, um bem tão importante para a nossa vida. Vamos ver aí na frente como precisamos de água, como utilizamos muitos litros de água por dia, né? Se um bem como esse, a água, tiver um preço econômico, um valor econômico muito alto, com certeza uma grande parcela da população seria excluída desse bem tão precioso. Então, o mais certo é o quê? O mais certo é cuidar, o mais certo é preservar, o mais certo é usar de forma sustentável. Certo? Então vamos lá. E agora observando aí, né, o que eu falei aí, ó, o ciclo hidrológico da água, ó. A água ela sobe para a atmosfera através da evaporação, ó, de oceanos, lagos e rios, certo? Também da evapotranspiração. Esse processo aqui das árvores, né, é chamado, quando ela joga na atmosfera água em forma de vapor, é chamado de evapotranspiração, certo? Esse vapor de água na atmosfera dá origem às nuvens, ó, né? Dá origem às nuvens e, consequentemente, à precipitação. A precipitação ela pode ser em forma de neve, em forma de granizo ou em forma de chuva. A que vocês estão vendo aí na figura, em forma de chuva, certo? E o que é que a precipitação ela tem em comum? É a forma como a água retorna para a superfície terrestre, certo? A gente viu isso aí lá quando estávamos estudando a atmosfera, né? Os conteúdos, eles se interligam. Então, em alguns momentos, nós precisamos repetir ou, né, recorrer ao conhecimento de um outro conteúdo, né, para, né, explicar e concluir o que estamos falando, certo? Então, as chuvas, né? Falamos lá, quando estávamos lá em tipos de chuvas, né? A gente viu que tem as chuvas frontais, quando duas massas de ar, uma quente e uma fria, se encontram, né? As chuvas convectivas, chuvas formadas a partir de um calor intenso aí, e aí sim, ó, uma subida do ar quente, né? Carregado de umidade, e posteriormente a chuva, e as chuvas orográficas e de relevo, certo? Só relembrando. Aí essa precipitação, ó, a água vai, uma parte vai escorrer e vai voltar aí para os rios, lagos e oceanos, outra parte vai infiltrar, né? E essa parte que vai infiltrar, ela vai absorver os lençóis freáticos, certo? As águas subterrâneas. E aí essa água vai voltar a fazer todo este processo de evaporação, condensação e precipitação,
porque isso é o ciclo, isso é o ciclo hidrológico da água, certo? Então, o ciclo hidrológico da água permite até pensar que, por exemplo, as águas que passem no rio em uma determinada cidade, essas águas já podem ter passado por ali em um período aí mais antigo, né? Essa água chegou até os oceanos, houve a evaporação e essa água formou nuvens que retornaram para o continente, se precipitaram e a água voltou a correr novamente, né, naquele rio, certo? Isso é uma suposição, certo? Então, né, ficamos, né, certos de que, como a água realiza um ciclo, ela não deixa o nosso planeta, certo? O que é importante preservar é a qualidade, dessas águas, esses recursos, nossos recursos naturais. Certo? Então, aqui, como a gente grava muitas aulas, aí faz muitas lives, e essas aulas são bem mais intensas, né? Tem aluno aí que está gostando mais das aulas remotas, aí, através de vídeo aula e lives, né? Pela concentração, né? Apesar que as aulas presenciais, ela tem todo um diferencial de interação, de presença, de motivação, certo? Então, vamos aproveitar este ano aulas dos dois tipos, né? Primeiramente tivemos aulas presenciais, agora aulas remotas e, se Deus quiser, no futuro próximo aí, né, voltar a termos aulas presenciais, certo? Então tá aí na figura o ciclo hidrológico, né, da água, certo? Continuando aqui, ó, vamos observar como esta água está dividida no mundo, né? Muita gente costuma dizer, no nosso planeta tem muita água. A maior parte do planeta é coberta por água. Então, não tem por que falar em escassez de água. Tem gente que prefere inventar desculpas do que mudar o seu modo de agir, né? Mudar o seu modo de agir, certo? E o nosso planeta, ele pede uma mudança de hábitos, né? Uma pandemia como essa que veio aí de repente, em poucos dias, houve aí uma mudança de hábito no mundo inteiro, numa velocidade extrema, né? A frequência com que lavamos as mãos, a frequência do uso do álcool gel, tudo isso, a higienização, tudo isso mudou de uma forma muito acelerada, né? E aí, pessoal, há tanto tempo que a gente já vem, que os ambientalistas, né, as ONGs em defesa do meio ambiente, já vem pedindo uma mudança, né, de hábitos, de estilo de uso da água, e isso não acontece, né? Aí vem uma doença, vem aí um vírus, né, uma pandemia que em poucos dias muda de forma aí extrema o modo, os hábitos, né, os nossos hábitos do dia a dia, certo? Então, olha aí, primeiro, 97, bem aqui, ó, 97,5% da água do nosso planeta, olha a setinha aí apontando, ó, corresponde à água salgada. 97, olha aí na figura, 97,5% da água do nosso planeta corresponde à água salgada. 2,5% apenas à água doce. 2,5%, certo? E desses 2,5% aqui, né? Desses 2,5% aqui de água doce, 69, olha aqui, 0,8% corresponde às calotas polares, certo? 69,8% corresponde às calotas polares, certo?
29% águas subterrâneas, certo? 0,3% apenas os rios e lagos, que são aqueles que estão disponíveis aqui na superfície terrestre, os mananciais, né? Apesar de tão pequeno a porcentagem, esses rios e lagos, a grande maioria estão poluídos, né? Muitos, principalmente aqueles que cortam cidades. É só a gente lembrar do nosso rio aqui, né? Do rio que corta a cidade de Picos, o rio Guaribas, como é poluído, certo? O pouco compromisso com nossos recursos naturais. E 0,9% em outros, né? Em outras fontes aí. Podemos observar o quê? Que da pouca água que existe no nosso planeta, de água doce, né? Relacionada ao total, 2,5% apenas, desses 2,5% apenas, né? Na superfície terrestre, 0,3%. Nos aquíferos, que pode ser retirada essa água através de poços artesianos, 29%. Nas geleiras, 69,8% da água doce disponível no nosso planeta. A fonte, né, Brasil, escola, ok? Dando continuidade aqui à nossa aula, né? Vamos continuar falando sobre água. Vamos continuar falando sobre este importantíssimo recurso natural. Então, dividido aí entre onde a água é mais usada aí pelos setores, dividimos aí em agricultura, indústria e o uso doméstico. Dividimos aí em agricultura, indústria e o uso doméstico, certo? Então, se tiver lá na prova de vocês ou em algum concurso aí de vestibular, qual o setor que consome mais água no mundo? Pode ser o agropecuário, porque envolveria a agricultura e a pecuária. A pecuária, que também absorve uma grande quantidade de água, consome uma grande quantidade de água, certo? E pode ser a resposta também só a agricultura, certo? A agricultura, de um modo, né? Tratando aí só da irrigação. Mas eu posso tratar também da pecuária, quando os dois estão juntos na agropecuária, certo? Então, a agricultura respondendo aí por aproximadamente, né, 70% do uso de água do nosso planeta, certo? A indústria, 22%, e o uso doméstico, 8%, certo? Então, a agricultura, principalmente em lugares mais secos, pessoal, a agricultura, ela necessita de uma grande quantidade de água. Posso citar aí, né, a produção, o celeiro agrícola de Israel, em pleno deserto, né, Negev. Podemos citar aí o maior celeiro agrícola do Oriente Médio, Israel, onde a produção é praticamente totalmente irrigada, certo? Porém, tem algumas técnicas, inclusive uma técnica muito interessante que surgiu em Israel foi a técnica do gotejamento, que é bem menos, que utiliza bem menos água do que o uso de aspersores, certo? Então, esta atividade, a agricultura, a que mais consome água no nosso planeta, né? E aí, continuando a falar sobre água, né? Aí eu volto lá para aquela parte que eu falei, né? Quando eu disse assim, não daria para pagar um preço muito grande pelo litro de água. Por quê? Porque a água é essencial para o nosso dia a dia. A gente usa muita água diariamente, né? E aí imagina você pagar aí uma quantidade, um valor aí alto por esse bem tão precioso, né? E por ser precioso, ele precisa ser zelado. Então aí, ó, vamos lá. Uma média que foi feita aí. Em um banho de 8 minutos, né, você gasta
em torno de 24 litros de água. Isso se você não deixar o chuveiro aberto quando estiver se ensaboando, né? E isso um banho, como está dizendo aí na figura, um banho em torno aí de 8 a 10 minutos. Não aquele banho, como tem muita gente que faz, né? Um banho aí de 20 até 30 minutos, certo? 24 litros. Lavar as mãos 4 vezes por dia, 3,2 litros. Aí imagina, pessoal, quando eu estava elaborando esse material, eu fiquei pensando, e atualmente com essa pandemia, que você lava a mão aí 4 vezes, o quê? Você lava a mão aí mais de 40 vezes, né? A todo momento, em quase tudo que você pega, você está lavando as mãos, né? Não estou dizendo que não é para fazer isso, tem que fazer. Nesse momento de pandemia, temos que, né, preservar as vidas, certo? Mas aí você tem que imaginar que é importante, se na questão aí de lavar as mãos e tomar banho, manter esse hábito, economizar em outras áreas, né? Descarga 3 vezes por dia, 18 litros. Escovar os dentes 3 vezes por dia, 2,4 litros. Água potável, né? Beber água. Aqueles que bebem menos, né? 2 litros, eu bebo bem mais. Principalmente porque eu trabalho com a voz, né? E, consequentemente, tenho que estar hidratando aí e cuidando aí da saúde aí, da questão da minha garganta aí, da voz, certo? Então, precisamos de quê? Precisamos de consciência quando utilizarmos esse bem tão precioso que é a água. Fica aí, já passou, né? Pegamos exatamente o início ali do período da pandemia. Eu lembro que o último dia de aula presencial foi 16 de março, né? O dia 22 de março, Dia Mundial da Água. Já estávamos aí dentro deste período aí de pandemia e neste caso aí, nesse primeiro momento, não foi nem tanto aula, né? Foi um adiantamento de férias, certo? Então fica aí dia 22 de março, Dia Mundial da Água. Além da água que a gente consome no nosso dia a dia, como foi o que eu falei aí, né? Ainda tem aquela água que você não vê, a utilização daquela água que você não vê, você consome sem perceber, né? Veja o quanto de água potável é necessário para produzir alguns itens de seu cotidiano, ó, né? Arroz, 1 quilo de arroz, 2.500 litros de água. Manteiga, 1 quilo, né? 18 mil litros. Leite, 712,2 litros. Queijo, 5.280 litros. Batata, né? 132,5 litros. E aí a pecuária vem aí também como um dos principais fatores aí que consome água, né? Temos aí carne de boi, 1 quilo, 17.100 litros. Banana, 1 quilo, né? 499 litros. Carne de frango, 1 quilo, 3.700 litros. Certo, pessoal? Então, imagina como é importante esse bem natural, né? Tão importante que já existem guerras no mundo por causa do controle de água, principalmente em lugares de água em escassez, como é o caso do Oriente Médio. O Brasil possui aí grandes reservatórios de água subterrânea, como o aquífero Guarani, que pega o centro-sul do Brasil, se estende pelo Paraguai, Uruguai, Argentina, e também o Alto Educhão, que fica na região norte do Brasil. Mas não é por este motivo que vamos desperdiçar, até porque esta água ela não se encontra bem distribuída. Em algumas regiões há abundância de água, enquanto que em outras escassez, certo? Vamos aqui continuando a nossa aula. E aí, né, fazendo uma
de abrindo aqui uma discussão aqui quanto a dois modelos de sistema de irrigação, certo? Ao lado direito, podemos ver o modelo de irrigação por aspersão. Ao lado esquerdo, por gotejamento, certo? Então, o modelo por aspersão, você pode perceber que a água ela é jogada a longas distâncias e muitas vezes aguando, né, molhando lugares desnecessários, certo? Então, há um maior desperdício de água nesse modelo de irrigação por aspersão, certo? Através de aspersores, porque essa água ela é jogada em lugares muitas vezes desnecessários. É muito comum, muitas vezes, a água que está irrigando uma plantação está molhando, por exemplo, a estrada por onde as pessoas, os carros, as motos passam, um lugar totalmente desnecessário, né? Então, é um modelo aí que consome, que utiliza muita água. O modelo por gotejamento é um modelo mais eficaz. Vocês podem observar aí, né, um cano, né, perfurado em alguns pontos, exatamente onde se encontra aí, né, o local onde precisa ser molhado, né, onde está aí o vegetal, certo? Consequentemente, ele mantém uma umidade constante naquele lugar e não desperdiça água, consequentemente diminuindo também, por exemplo, a evaporação dessa água, certo? O sistema de gotejamento é, quando bem utilizado, é extremamente eficiente, favorece aí as plantações, porque mantém úmido sempre o local correto, e também favorece a natureza e o uso racional da água, porque neste setor, né, no setor da agricultura, que é o que mais consome água, ter como poupar esta água é muito importante, né? Então, é um sistema aí de irrigação extremamente eficiente, certo? Então, dadas as circunstâncias do local, da quantidade de chuvas que ocorrem em um determinado lugar, você tem que avaliar todos os fatores quando vai, né, aderir a um processo de irrigação mais eficaz. Qual é o tipo de solo, qual o clima da região, se é chuvoso, se não é. Tudo isso aí influencia na determinação da irrigação, de como, né, utilizar da melhor maneira a água disponível, certo, pessoal? Ok? Então, vamos lá, continuando aqui a nossa aula, né? Continuando aqui a nossa aula, certo? Continuando aqui a nossa aula, podemos perceber agora a questão do desmatamento. A questão do desmatamento, como o desmatamento afeta o ciclo da água. Fica aí esta pergunta. Como o desmatamento afeta o ciclo da água? Será que afeta? Será que tem alguma relação? Pessoal, foi uma matéria do Fantástico. A matéria falava exatamente o seguinte: o que é que o desmatamento na Amazônia tem a ver com a falta de água nas torneiras em São Paulo, né? E a matéria explicava que tem muito a ver, que tem tudo a ver, exatamente por quê? Porque a vegetação ela é extremamente importante para a umidade do ar. As florestas, elas jogam na atmosfera uma grande quantidade de água, né? Elas jogam na atmosfera uma grande quantidade de água em forma de vapor. Eu já falei, este processo, né, em que as florestas jogam na atmosfera água em forma de vapor, é chamado de evapotranspiração, certo? E esta grande quantidade de água na atmosfera, ela
forma, nessa água forma um fenômeno conhecido como rios voadores. Isso mesmo, rios voadores, rios que sobrevoam toda a floresta e que vão além dela. Esses rios voadores chegam a todas as partes, aí no caso dos rios que se formam sobre a floresta amazônica, em todas as partes do Brasil e até fora do Brasil, influenciando diretamente na umidade do ar e na quantidade de chuvas em todo o nosso território, certo? Então a matéria do Fantástico tinha tudo a ver, tem tudo a ver. Se há o desmatamento na Amazônia, uma menor quantidade de árvores jogando, né, vapor de água na atmosfera, esses rios aéreos eles vão diminuir, diminuindo a quantidade de vapor de água na atmosfera, menos chuvas, consequentemente, menos água nas barragens, nos reservatórios, ok? E esses reservatórios que abastecem as cidades. Então, se a água nas barragens, né, o nível da água é pouco, né, não tem água em grande quantidade, a tendência é que falte também água nas torneiras das casas. Nesse caso aí da reportagem, referindo-se à região sudeste, a questão aí daquela grande crise hídrica enfrentada por São Paulo e por essa região, certo? Então, as florestas têm um papel importantíssimo no ciclo da água. As florestas têm um papel importantíssimo no ciclo da água, principalmente aí as florestas tropicais, onde o calor é maior, consequentemente, o ciclo da água ele acontece com maior, né, intensidade, certo? Em lugares muito frios, pessoal, como nas calotas polares, o ciclo da água ele não acontece, certo? Durante boa parte do ano ele não acontece. Por quê? Porque a água permanece o tempo inteiro no estado sólido. Consequentemente, não há evaporação, a condensação e a precipitação, certo? Então, em lugares muito frios, como as calotas polares, o ar é seco. Ah, seco, professor? É. O ar muito frio, como é o das calotas polares, não permite a evaporação de água. E é a evaporação da água que joga na atmosfera água em forma de vapor, certo? Então, está explicado aí para vocês como o desmatamento afeta no ciclo da água, certo? O desmatamento, pessoal, é um dos grandes problemas ambientais da atualidade. Por quê? Quando você desmata, você deixa o solo desprotegido. Primeiro, você afetou já a flora e a fauna. A flora que foi cortada, derrubada, a fauna que perdeu o seu habitat natural, os animais, né? O solo que vai ficar desprotegido e facilmente vai ser provocada a erosão do solo. Esse material que é retirado do solo é carregado pela água das chuvas e depositado nos rios, prejudicando assim também, né, os rios, porque esses rios sofrem um processo de assoreamento, que é esses bancos de areia que se formam no meio dos rios, certo? A umidade do ar vai diminuir, que é o que nós estamos falando, afetando também na quantidade de chuvas. Olha a quantidade de prejuízo, né? Olha quantos prejuízos. É, e também, quando se corta a vegetação, o desmatamento, as árvores elas devolvem à atmosfera um carbono que elas aprisionaram, né? Durante seu ciclo de vida, essas árvores aprisionam carbono. Quando cortadas, elas devolvem para a atmosfera esse carbono, consequentemente, influenciando também no aquecimento global. Olha como o desmatamento não afeta só o ciclo da água. Olha como é complexo essa questão do desmatamento. Infelizmente, né, nesses últimos anos, o desmatamento na nossa floresta, que é a maior floresta tropical do mundo, vem aumentando de forma significativa, vem aumentando muito o desmatamento na nossa floresta amazônica.
Como está sendo comum, né, no final de cada aula, vamos corrigindo aí duas, três questões para se habituar com as questões que vão ser cobradas na prova, né? Não vão ser exatamente essas, mas as questões serão nesse estilo aí, nesse nível de cobrança. Ok, pessoal? Não se preocupem quando estivermos mais próximos das provas, quando sair o calendário aí. Vamos fazer uma grande revisão, uma mega revisão sobre esses conteúdos que estão sendo abordados, ok? Então vamos lá, primeira questão aí do Enem. Segundo a Organização Mundial de Estudos Ambientais, em 2025, duas de cada três pessoas viverão situações de carência de água, caso não haja mudanças no padrão atual de consumo do produto. Uma alternativa adequada e viável para prevenir a escassez, considerando-se a disponibilidade global, seria... Uma alternativa adequada e viável para prevenir a escassez, considerando-se a disponibilidade global, seria... Letra A. Desenvolver processos de reutilização da água. Será, pessoal? É boa essa ideia aí? A letra A? Com certeza, né? A alternativa correta já é a letra A. Desenvolver processos de reutilização da água, né? Reutilizar. Dá para entrar lá nos três R's, né? Reduzir o consumo, reutilizar, né, no caso aí da água. Os três R's é reduzir, reutilizar e reciclar, né? Então, correto a letra A. A letra B, explorar leitos de água subterrânea. Também, se utilizar de forma irracional, vamos comprometer essa importante fonte de água, né, que é a água subterrânea. Ampliar a oferta de água, captando em outros rios, não vai mudar a situação, né? Letra D, captar águas pluviais, captar as águas das chuvas, né? Pluviais são águas das chuvas, certo? Isso já é feito também, principalmente em cisternas nas áreas semiáridas, mas se não houver aí uma reutilização dessa água, usar essa água de forma sustentável, não vai resolver o problema. Importar água doce de outros estados, da mesma forma você vai resolver o problema em um estado e comprometer a água, né, a oferta dessa água doce em outros estados. Então, a correta aí, letra A, desenvolver processos de reutilização da água. Vamos para a letra, para a segunda questão, né? A segunda questão aí também do Enem, né? Vamos lá. A possível escassez de água é uma das maiores preocupações da atualidade, considerada por alguns especialistas como o desafio maior do novo século. No entanto, tão importante quanto aumentar a oferta é investir na preservação da qualidade e no reaproveitamento da água de que dispomos hoje. A ação humana tem provocado algumas alterações quantitativas e qualitativas da água. 1. Contaminação de lençóis freáticos. 2. Diminuição de uso do solo. Diminuição da umidade do solo. 3. Enchentes e inundações. Pode-se afirmar que as principais ações humanas associadas às alterações 1, 2 e 3 são respectivamente, né? O que é que... 1. Contaminação de lençol freático. O que é que podemos aí colocar como responsável pela contaminação desses lençóis freáticos, né? Na verdade, letra A, uso de fertilizantes e aterros sanitários
Sim. O primeiro aí pode estar condizendo com a verdade, né? É o uso de fertilizantes, esses fertilizantes infiltram no solo, né? Juntamente com a água da chuva e pode contaminar os lençóis freáticos. Aterros sanitários, quando mal construídos, né? Pode liberar um líquido escuro e mal cheiroso, chamado de chorume, e esse contaminar o lençol freático. Então, relacionado à letra A, o 1 está correto. O 2, diminuição da umidade do solo, lançamento de gases poluentes. Aí não, né, pessoal? O que é que pode diminuir a umidade do solo? É o desmatamento, né? Porque as árvores, elas favorecem a infiltração na água do solo. As raízes que favorecem essa infiltração da água, os galhos, material orgânico em decomposição, permite um solo mais úmido. Então, a letra A já está descartada, certo? A letra B diz lançamento de gases poluentes, já no item 1, né? Os gases vão poluir a atmosfera e não a contaminação de lençóis freáticos, né? Então, a letra B já está incorreta. A letra C diz uso de fertilizantes e aterros sanitários. Já comentamos sobre isso. Verdadeiro. O primeiro item aí, né, da letra C corresponde com o mesmo da letra A, que a gente já viu que é verdadeiro. Diminuição da umidade do solo. E aí temos aí desmatamento, correto, né? Acabei de explicar que o desmatamento pode prejudicar a umidade do solo, porque as árvores favorecem a infiltração e protegem o solo, também fazendo com que o solo permaneça úmido. E o 3 aí, né, que diz enchentes e inundações, o item 3, na letra C está falando em impermeabilização do solo urbano, correto, né? Também o que é que pode causar enchentes e inundações, a impermeabilização do solo urbano, aquela parte da água que deveria infiltrar, ela vai escorrer, impermeabilizar, né? Construindo calçadas, construindo asfaltos, né? Asfaltamento, consequentemente, quando se impermeabiliza o solo, você pode provocar, né, enchentes e inundações. Corretíssima aí a letra C, certo? Nessa segunda questão, marquem aí correta a letra C. E vamos aqui para a última questão, também do Enem, certo? E diz assim, considerando a riqueza dos recursos hídricos brasileiros, uma grande crise de água em nosso país poderia ser motivada por, né, reduzida a área de solos agricultáveis? Não, o Brasil tem aí uma grande quantidade de solos agricultáveis. Inclusive, se a área fosse reduzida, se iria gastar menos água na agricultura. Consequentemente, esse não seria o problema para uma grave crise de água. C. Escassez de rios e de grandes bacias hidrográficas? Não, né, pessoal? Vamos estudar isso aí também. O Brasil possui grandes rios, né, e grandes bacias hidrográficas, como a Bacia Amazônica, a Bacia do Rio Amazonas, que é a maior do mundo, né? A Bacia Platina, que tem o segundo maior volume. Temos a Bacia do Tocantins-Araguaia. Temos a Bacia do São Francisco. O Brasil, por ser um país de clima predominantemente climas úmidos, o Brasil possui, sim, grandes rios. D. Falta de tecnologia para retirar o sal da água do mar. Pessoal, o Brasil tem, sim, uma grande disponibilidade de água doce. O Brasil é um dos países que tem a maior potência hídrica mundial, certo? Então, não precisaríamos retirar o sal da água do mar. Na verdade, o que o Brasil precisa é cuidar, né? É usar de forma sustentável os seus recursos hídricos disponíveis. Letra E, degradação dos mananciais e desperdício no consumo
Correta a letra E. Mananciais é toda a água que está disponível na superfície terrestre, como rios e lagos, certo? Água disponível para o consumo. Então, a degradação desses mananciais e o desperdício do consumo pode levar a uma grave crise hídrica, mesmo o Brasil tendo um grande volume de água. Certo? Letra E. Fica aí mais uma aula do professor Valdeir. Um grande abraço para todos vocês. Fiquem com Deus, se cuidem, viu, pessoal? Muita saudade de coração, mas estaremos juntos, fortes, certo? E ainda mais fortes. Vocês, o Colégio Santa Rita, todos nós, muito fortes depois dessa pandemia. Valeu, um grande abraço, professor Valdeir.